Mas, homem, tá na hora de lavar essas coletadeiras, tá parecendo um tatu, tá parecendo eu isso aqui, homem. Mano, como eu sempre falo pra você, tá ligado? Tem uma colheitadeira nesse barro, velho. Que tipo, Fabinho? Que é isso? Tá tudo sujo, mas pera lá, pera lá. Parece que eu tô escutando botina com uma parafusadeira, rapaz. Devia trabalhar hoje? Botina? Que é isso? Caraca, aí, mano. Da onde? Tem os barulhos do botina, rapaz. Do nada. Mano, como é que chama aquele negócio que quebra concreto do chão? É... Martelete. Não, não é isso não. É o negócio que faz. Eu esqueci o nome daquilo, velho. Que parece que tem uma ponta. É, ele faz... Então, mano, é martelete, pô. Não, com motor, está. É com motor, eu não conheço por esse nome, não. O cara que já trabalhou de pedreiro na vida, você tá me tirando, rapaz. Não, tudo bem, eu não conheço por esse nome, mas eu acho que a galerinha vai saber qual que é. O importante, Renan, é que você vai precisar de um desse pra você tirar esses barros aqui da sua colheitadeira. Caramba, o negócio virou concreto, mano. Olha aqui, você cura, mano. Ô, não é à toa que eu ando no Paraná e chamo o pessoal de pé vermelho. Eu sou paranaense, pra quem não sabe, tá? Mas não é à toa, pesada, porque... Olha só, tá tudo vermelho esse barro, rapaz. Não. Nem barro chega a ser. Verdade, galera. Tá tudo vermelho mesmo, rapaz. Ó, inclusive, cadê a do Fabinho? Até a cara do Fabinho tá vermelho lá, de safadeza lá. Vermelho, coitado. Olha aí, velho. Que é isso? Ó, a botina. Né, poderia fazer o seguinte, mano. Podia dar um banho nessa escolhitadeira aí pra tirar esse barro daí, né? Pô. É pra isso, eu preciso de uma caixa, mano. E só tem uma coisa, cara. Uma coisa só que eu falo pra vocês, galera. Faz quanto tempo que nós já colheu aquele campo ali? Que vocês deixaram essas colheitadeiras nessa sujeira, mano. Uma tá doido? Isso? Ficou bastante tempo parado ali, né, mano? A gente não pode? Mas tem que lavar, homem. Mas aonde que tem a lava, cara, aqui, mano? Onde que tem? Cadê? Não tem, tem que comprar. Comprar. Então, beleza. Na miscelânea. Vamos fazer o seguinte, então, mano. Eu acho que eu vou pôr um homem nesse canto aqui. O que você acha aqui, ó? Cara, eu acho que você conseguiria pôr se a fazenda fosse nossa. É, se a fazenda fosse ela mal, ia, nossa, deixa é eu ver. Fácil, né? Mano, colocar no campo um, tá ligado? Me empresta a tua cinta aí, homem, que eu esqueci a minha lá em casa. Ai. Vou ter que bater na bunda de alguém aqui, porque... Homem, por que você não comprou essa fazenda ainda, homem? Outro dia que vai ter ali. É porque eu não tinha decidido ainda, mas vamos fazer o seguinte, então, mano. Vamos, tipo assim, enfim, comprar nossa fazenda, então. Vocês concordam? Vamos. Vai ser essa? Vamos. A gente compra. Compra esse aí logo. Então tá, vamos comprar aqui, ó. Começar a comprar as coisas pra ela, mano. Mas vocês perceberam? Dá uma olhada pro céu aí, como hoje tá nublado, estranho aqui na fazenda, rapaziada. Sem zoa. Caraca, mano, verdade. Oh, olha aqui a cerração que tá aqui, mano. Tudo neblinado, olha aqui. Ah, tudo molhado, tudo cheio de neblina. Olha isso aqui. Renan, então a fazenda nossa tá comprada. Olha que coisa boa, velho. Virou fazendeiro agora, mano. Vai vendo. Fazendão. Foi bom, não tem dinheiro. Desculpa, lembrei de uma música. Só que, infelizmente também, galera, eu não queria desanimar vocês, porém tem duas colheitadeiras e eu até agora fiquei sem colheitadeira, né, mano? Então, né? Ih, rapaz, eu ia falar, eu tô achando que tá na hora do estádio comprar a máquina, porque só os dois dormiam com máquina no estádio, não. Ainda desse jeito não tem jeito, rapaz? É, ué, desse jeito não vai ter jeito, galera. O campo aqui, eu não sei se chegaram a ver, ó, mas o campo aqui é grande, mano, só o Fabinho que trabalhou nele, né, Fabinho? É, eu pulverizei, eu tentei pulverizar, né, mas amassei do que pulverizei ele. Só que, Stalin, quero te perguntar um negócio bem sério agora, rapaz, você vai comprar tua máquina agora? Mano, eu ainda tô bastante em dúvida, cara, tô bastante em dúvida, eu acho que eu precisaria. Ó o que eu comprei aqui, ó. O que você comprou? Aqui. Você não quer pegar na mangueira um pouquinho, não? Vem aqui, pega uma. Pô, tá calor, dá um banho em nós aí, dá um banho em nós aí, tá calor. Lava o traseiro aí também, né? Que eu acabei de ir na moita. Esses caras de pau vocês aí, é dia de tomar banho hoje no final de semana aí, ó. Pronto. Homem, essa craca não vai sair dessa colheitadeira, não. Não? Não, mano, tá difícil aqui, viu? O barro tá fake. Rapaz. Enquanto um trabalha, dois observa, vai lá. Ó, vamos fazer o seguinte então, galera. Eu preciso de uma colheitadeira, porém eu tô vendo que precisa de fazer as coisas na fazenda. Vou ajudar vocês, mano, vou ajudar vocês. Vou pegar um trator aqui, vou fazer a manutenção dele, né? Porque pra puxar bazuca, vocês sabem, tem que fazer manutenção. Ah, tem que ter manutenção, com certeza. Ainda mais hoje tá treinando, coitado, que dá uma sofridinha com a bazuca, né? É, vai ser complicado. Deixa eu sair aqui. Rapaz, eu tinha que descarregar esse spallet aqui desse jirico, né? Vai se não é precisa dele. Ah, carrega dele tá aí. Não, a gente leva ele pra roça também, pô. Deixa eu tentar. Como, Stalin? Dá pra levar ele pra roça também, quando for usar, não dá? Dá, por isso que eu tô pensando. Eu vou pegar a carregadeira e vou tirar. Deixa eu ver aqui. Vou trabalhar um pouco de carregador. Caramba, rapaziada, eu vou falar a verdade pra vocês, viu, mano? Vamos deixar a colheitadeira chegando nesse estado, mas não, porque tá dando trabalho aqui, homem. Ah, ficou em estado muito crítico, né? Tá difícil, viu, moço? Eu vou pegar até aqui, ó.
Cara, na verdade, eu acho que seria legal. Deixa eu ver onde que eu paro essa bazuca pro Renan poder dar uma lavada nela, mano. A bazuca, né? Chega aí. Bazuca, bazuca. Aproveita que eu tô com a mão na mangueira aqui, ele aproveita já. Ah, você adora fazer isso, né? É. Adoro, rapaz. Isso aí, inclusive, você tá com inveja de mim, né? Claro que eu tô, pô. Ó, o triste, ó. Vou parar aqui pra você ir lavar a bazuca pra nós, né? O pedido que o Renan deu pra bazuca. Não liga com o marido. Olha lá, o outro, olha lá, ó. Olha lá, eu não sei trabalhar, lá, o que que dá lá, ó. Ô, homem, tira a cinta, homem. Oi, oi. Não, mas eu vou te contar, vocês trabalhadores, tá complicado essa fazenda, viu? Ô, Fabinho, não coloca no chão isso não, homem, coloca no canto. Mas caiu? Caiu? Aí, não foi por querer, não? Tá lavado. Não foi por querer, não. Renan, tem que lavar o fornão também, homem. Ah, mas você saiu de lá, como é que você quer que eu lavo? Vou colocar aqui pra você poder lavar embaixo dele, ó. Oxi, meu controle bugou do nada, começou a disparar. Não entra ali, homem, não entra. Não entra? Deixa eu ver aqui. Nossa, em vez de pegar o fardão, pegou a barra de corte do coisa. Eu vou aproveitar e vou consertar também. Aqui tem um Fabão? Fabão? Como assim, Fabão? Ah, o fardão. Tô lavando ele por baixo aqui, ó, meu, dando um talento. Rapaz, o Renan que tá com sono, o Fabinho tá dormindo. Não, ô, galera, eu vou até avisar aqui, porque eu acho que vocês estão percebendo que eu tô meio doidão, meio inautomático. Mas eu dormi uma hora e meia só hoje, tá, galera? Virado. Não liga que eu tô falando não, tá? Vai te ajudar aqui. Isso aqui, mano. E agora, aí, mano? Ó. Não dá pra consertar o fardão. Ah, o fardão também tá filé, mano. O fardão é raiz, aguenta. Ô, esse mesmo. Tem que cuidar dessas coisas de vidro aí das coletadeiras pra não quebrar, tá? Ah, beleza. Pode deixar. Cuidado pra não quebrar as coisas de vidro. Pode deixar. Vou tirar a coleta. Consegue tirar aí ou você vai ter que deixar um profissional aí? Ah, eu consigo. Só espera um pouco, deixa eu ir pra frente. Tá, então eu vou ficar observando aqui porque eu sou vagabundo e quero ver. Aí, ó, não ergue muito! Fabinho, eu tô de acarme, tu tem que ir de ré devagar, tu tá muito apressado, mano. É, foi pro. Ô, Fabinho, nem tudo você pode. Tipo assim, nem tudo você pode de traseira assim, rapidão, tá ligado? De ré. Tem que ir devagarinho. Você pode acabar machucando alguém aí, ó. É só certas coisas, sabe? Olha lá, ó, eita! Meu Deus, você não sabe trabalhar nisso, não, rapaziada. Tem que tirar esse negócio da mão do Fabinho. É um perigo isso aqui na mão do Fabinho, viu, Stélio? Oi, uma coisa que tá um perigo é esse Ford aqui nessa bazuca. Aí, ó. Mano, ele quase matou eu, velho. Não. É doido, mano. Eu Fabinho. Teu rádio estragou, hein, Fabinho? Não, então o rádio tá funcionando. Aí. O rádio tá. Eu tava concentrado, com a minha máquina aqui, ó. Tá concentrado? É que essa máquina aqui, ó, a real, é bom mesmo, é pra fazer isso aqui com ela, ó. Quer ver, ó? Ué. Ia falar com a máquina do Fabinho tinha dado ruim aqui. Ó. Quer ver capotar? Chama! Ó! Esse é top, mano. Pô! Ai, mas, mano, na moral, não é por nada não, galera. Eu sei que esse Fordão aqui, né? Ele tá fazendo um serviço, mas logo, né? Tem que colocar um trator melhor aqui, vocês não acham? Maiorzinho? Temos que mesmo. Tá na hora já. Aí, tem que ver um pra trocar pneu também, né? Porque nós pulverizamos com pneu grosso e estragou quase toda a plantação, cara. É, meio complicado, mano. Tem que ver um também aí. Não é sair nisso não, viu? A gente tem que ver uns tratores logo, porque a gente vai precisar fazer o plantio também, né? É, mas é assim que a gente tem realmente os campos, né, mano? Aquele ali a gente tem, mas não tem, sabe? Galera, uma coisa que eu queria perguntar pra vocês, eu lembro que... Deixa eu abrir aqui o mapa, eu acho que aqui perto tem criação de gado, não era? E por perto, eu acho que era. Tem a casa do Renan aqui. É, eu ia perguntar, vocês pretendem começar de mexer com gado, com essas coisas aí meio logo, mais pra frente, ou por enquanto só com as primas mesmo? Mas eu já zouzo. Eu já zou o Renan faz tempo, pô. Já mexo com o Renan. Galera, eu que dormi uma horinha, só e os caras tá falando prosa, tá errando tudo, tá ligado? Não, mano, o Fabinho perguntou se vai mexer com os gados. Eu falei que eu já mexo com o Renan. Pelo amor de Deus. Mas vocês vão querer, tipo, trabalhar com gado aqui ou por enquanto vamos só focar nas colheitas mesmo? Renan, chega aí, vamos lá trabalhar. Vamos. Olha, tinha que pegar um contrato, trabalhar. Né? Vamos trabalhar. Falando sério agora, rapaziada, eu acho que seria muito bacana a gente mexer com gado, porque querendo ou não, sai daquela rotina que a gente tá acostumado, tá ligado? É, de colher, pegar nos grãos. E você, Renan, o que você acha?
Cara, eu acho melhor a gente começar a mexer com os gatos também, mano. Só um pouco da colheita. Inclusive, rapaz, ainda tem a colheita aqui pra fazer, homem. É, nós tá aqui pro ano. Vamos trabalhar, galera? Vamos lá pegar essas colheitadeiras? Vou trazer a bazuca? Vambora. O Stanley vai pra bazuca. Pegar a bazuca? A bazuca. Ô, vamos fazer o seguinte, mano. Quem quer que o Stanley compre uma colheitadeira pra ele nos futuros episódios, aí já coloca um hashtag Stylão. É, só eu sem colheitadeira, né, galera? Desse jeito não tem jeito aí. Não, filho. Tá. Mano, eu vou consertar o forte, galera. Aproveita que eles vão sair com as colheitadeiras, vou consertar o forte. Deixa eu dar a partida. Pelo amor de Deus, o Fabinho tem que ligar o giroleg, mano. Tudo tem que ligar esse giroleg. Mas vai onde, desse jeito? Transporte. Mano, na moral, essas amarelinhas agora ficam até brilhando, né, cara? Não brilhando só a colheitadeira, brilhou até meu olho. Ai, que delícia. Cara, você bem sincero, você tá bom a print aqui, viu, rapaz? Ficou linda demais, hein? Uma print? Top? Uma print, mano. Uma print. Vamos lá, vambora, filhão. Vou concentrar aqui o Ford. Posso começar a colheita aqui? Eu acho que pode, né? Mete ficha, mano, mete ficha. Então vamos lá. Vai que eu vou logo atrás. Vamos fazer uma colheitinha. Vambora, filho. Tá louco, o menino tomou gardenal, galera. Não liga, eu não. Eu acho que é tanto minha felicidade quanto a do Fabinho, Renan, por nós estar desse jeito, porque a gente conseguiu comprar uma fazenda, cara, praticamente milionária, né, mano? Olha o tamanho. Eu tô muito feliz. Estamos mais felizes do que uma pessoa triste. Não, ah, beleza. Beleza, tema acabou, tá, Fabinho? É? Tema acabou. Vou comentar o quê, né, mano? Não tem nem que comentar sobre isso aí. É, e mano, na moral, você tá aqui o caminhão, o trator a 10 por hora, e vou andar atrás só pra me ver essa paisagem linda, mano. Olha aqui. Isso aí, seta o caminhão aí, porque você bota tá mais doido que o Batman. Já pega, já arqueia ele também, já troca os arcos em cima. Renan, aonde você colocou meu gardenal que você falou que eu tava usando? Tô precisando. Eu tomei uns 10 hoje, viu? Mas não sobrou pra mim, não? Não, Kaique, as ideias. Pra ficar acordado, não, meu negócio é feio. É, tomar um gardenal com a dose de pinga, tá ligado? Mano, será que é bom? Também mas é uns cavalos, velho, né? Começa de colher às 7 horas da manhã, a umidade tá como? Tá lá em cima. Não importa o que importa, homem. Ah, sabe como é que é, né, cara? CR, colhe de qualquer jeito, pô. Colhe até chovendo. Tá tudo molhadinho ali embaixo. Vai virar um tijolo dentro da colheitadeira, mas tá bom. Né? Durepox? Rapaziada, eu não sei não, mano, mas aí tá todo mundo louco, não estranha não. Mas muito obrigado quem ficou até aqui, rapaziada. Não esqueça daquele likezão, porque, mano, tá dando trampo pra caramba. Like. Porque olha aí, Renanzinho tá como? Dormiu uma hora só hoje? Daquele pica, daquele jeito? Renan tá naquele picão hoje, mano. Fui! Galera, espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você for novo no canal, se inscreva em vídeos novos todos os dias. E mano, hoje nós lavamos colheitadeira. Que máquina plantamos, Stanley? Só pra não deixar por fora aí. Arrumamos colheitadeira, lavamos. Coemos. É, você descarregou os trem ali também, hein? Drift, né? Não, na verdade, hoje foi o grande dia da compra da fazenda, né, mano? Ah, acho que é o destaque. Da verdade, quem perdeu os episódios anteriores tem a playlist. Vou finalizar por aqui. Aquele abraço, fique com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto. Foi. É isso aí, galera. Valeu pela presença. Até o próximo vídeo. Falou, é nóis, seus cachaceiros.